Boa tarde, galera. Estamos na área com os donos da bola Paraná na sua tela e também no Facebook. É só acessar a página da Band Curitiba e a página dos donos da bola Paraná para você poder acompanhar o programa ao vivo conosco. Aliás, não só os donos da bola, mas também toda a programação da Band Curitiba. Depois dos donos da bola vem o Douglas Santucci com o Band Cidade, primeira edição. Na sequência, o Macedão com o Coisas da Gente. Depois tem Brasil Urgente, Band Cidade, segunda edição, é a programação da Band Curitiba, também no seu Facebook. Vamos começar falando de mais um capítulo do circo do Campeonato Paranaense. Que resenha é essa, né? Agora, Federação Paranaense de Futebol, depois de ter homologado a rodada do final de semana passado, homologado os jogos de hoje, Coritiba e Cascavel, Londrina e Rio Branco, fez um pedido ao STJD, né, para que as quartas de final do Campeonato Paranaense sejam refeitas, para que os jogos que todo mundo pôde acompanhar até agora não valham absolutamente nada, rigorosamente nada, com coisa alguma, e o Paraná Clube acaba também de oficializar o seu pedido junto ao STJD para que as quartas de final do Campeonato Paranaense sejam refeitas, um novo cruzamento, novos confrontos. E aí eu pergunto, né? Quem é que vai pagar as despesas desses jogos todos para os clubes? Quem é que vai devolver o dinheiro dos torcedores que foram aos estádios para assistirem os jogos que não valeram absolutamente nada? Quem é que vai se responsabilizar por toda esta resenha? Com a palavra, quem está bagunçando o Campeonato Paranaense? A Federação e o STJD. Paciência, né? Bom, o Coritiba, de uma forma ou de outra, vai ter que entrar em campo hoje para enfrentar o Cascavel. E com relação a toda esta crise, vamos ouvir o que diz o técnico Pachequinho. A minha opinião é que nós, atletas, comissão técnica, estamos muito blindados com relação a isso. Em nenhum momento isso está interferindo no nosso dia a dia. Em nenhum momento estamos preocupados com isso, porque não é da nossa competência avaliar e julgar. Então, principalmente nós aqui que no dia a dia trabalhamos no campo, esses assuntos extra-campo não têm interferido e não vai interferir no nosso dia a dia. Tanto nós como os atletas estamos muito focados nessa competição e nada de fora vai atrapalhar o nosso dia a dia, a nossa sequência do trabalho. Talvez a única coisa que se pudéssemos aqui colocar e falar foi o descanso que os atletas tiveram esse final de semana, que eles puderam curtir a família, passear, esquecer um pouquinho do futebol. Isso é importante. Chegam hoje com a cabeça tranquila, alegres, felizes para trabalhar. Você tem uma coisa para falar e elogiar, que esse final de semana eles tiveram 2 dias de folga e que agora a gente retoma os trabalhos com a cabeça fresca, todos inteiros para trabalhar. É a única coisa que nos ajudou. Coritiba e Cascavel, hoje 20h no Couto Pereira. E você, torcedor Coxa Branca, se aceitar uma humilde sugestão da minha parte, fique em casa. Vamos falar do Paraná Clube. Alex Santana, um dos jogadores que tem se destacado com a camisa do Tricolor, é também uma figuraça na resenha. Acompanhem. Alex Santana é um cara descontraído, divertido, que gosta de brincar sempre. Bacana, bacana. O grupo é bem bacana, sempre descontraído, entendeu? O time é foda, nosso time é bom. Comecei a base no Internacional. Daí, o ano passado, fui pro Criciúma no começo. Daí, no meio do ano, fui pro Guarani de Campinas. Ah, tá louco, burro. Minha irmã, quando era pequenininha, tinha uns 2, 3 anos, ela começou, burro, e eu ria. Daí ela colocou burro. Não, tá louco, era bonito quando era pequeno, mano. É, agora que eu fiquei meio estragadinho. Pai, eu quero ficar aqui um bom tempo, cidade boa e time bom, sabe? Quero se tornar um ídolo aqui no Paraná mesmo. Eu acho que eu me considero um jogador bom, mas foda amadurecimento, foda crescer ainda como profissional. Figuraça o Alex Santana, uma das gratas surpresas deste elenco paranista para a temporada de 2017. Joga muito e tenho certeza que vai ajudar o Tricolor no restante da temporada. Agora nós vamos a um rápido intervalo e na volta vamos falar de Atlético e Libertadores. Não sai daí! De volta e vamos falar de Atlético, de Libertadores da América. Hoje jogo importante no Rio de Janeiro. O Furacão vai enfrentar o Flamengo num estádio lotado. E o técnico Paulo Autuori, o sincero técnico Paulo Autuori, ferrenho, crítico ferrenho do futebol brasileiro e de todas as suas papagaiadas, não poupou críticas ao Maracanã.
Eu tô em casa, mas parece que não, né? Ver o Maracanã do jeito que tá é vergonhoso. Pior ainda depois que você entra no gramado, né? Não, é impensável. Certamente o Flamengo vai ter um gramado muito melhor na ilha, cuidado por ele, do que esse. Não condiz, não é consentâneo com a grandiosidade do Maracanã, né? Com tinta para mascarar, completamente irregular, para um gramado, para um estádio como o do Maracanã, é impensável. Isso mostra o abandono que nós estamos. É, fazer o quê, né? Ninguém muda, nenhum técnico muda em função do estado de gramado. Porque senão não está sustentado em nada, embora o futebol, nosso futebol não esteja sustentado em nada sólido, é tudo circunstancial. É lamentável, né? Por outro lado, Eduardo da Silva também falou a respeito do jogo. Verdade, né? Eu acho que não é só para mim, né? Que será uma partida especial, né? Todos conhecem o Maracanã, né? Palco de grandes finais e... Não é praticamente, né, todos os dias, né, nem todos os anos que se enfrenta dois clubes brasileiros, né, no Libertadores, num grande palco como o Maraca, onde que o estádio vai estar lotado. É claro, para mim vai ser uma partida especial, né, vai ser minha estreia jogar no Maracanã, né, pela Libertadores e aquilo, né, que vença o melhor. Praticamente são 3 meses desde que começou a pré-temporada, já jogamos praticamente 8 jogos, né. 6 a 8 jogos, né, pela Libertadores, com eliminatórias. Quer dizer, fizemos um grande resultado e mais importante que o time está bem compacto, coletivo e estão preparados para essa grande oportunidade que será, né? Este é o experiente Eduardo da Silva, que estará no ataque atleticano hoje. Imagens do último confronto entre Atlético e Flamengo, Flamengo e Atlético, na última rodada do Brasileirão do ano passado. O Atlético já definido com Everton, Jonathan, Paulo André, Thiago, Helene, Sid Clay, David, Matheus, Rosseto, Lúcio Gonçalves e João Pedro, Nicão e Crisan. E na frente, é claro, Eduardo da Silva. Esse é o time do técnico Paulo Autuori, Flamengo de Alex Muralha, Pará, Donati, Hever e Miguel Trauco, Márcio Araújo, William Arão, Diego e Mancoelho, Gabriel e Paolo Guerreiro, o time do técnico Zé Ricardo, arbitragem colombiana com o senhor Wilson Lamorox, que estará comandando a partida de hoje no Maracanã lotado, o Atlético cheio de problemas, né? Sem vários jogadores aí importantíssimos, Pablo, Felipe Gedós, Carlos Alberto, jogadores que ficam de fora desta partida, o Otávio desfalque de última hora, Furacão vai ter que se superar para trazer um bom resultado do Rio de Janeiro. Com isto, galera, estamos encerrando mais um Os Donos da Bola Paraná e passando a bola para ele, Douglas Santucci, com o Band Cidade, primeira edição. Valeu, galera, e tamo junto!